Estamos aqui na Mesoclínica com o Dr. Tadeu Martins e hoje nós vamos tirar uma dúvida do e-mail que a nossa produção recebeu. Eu recebi um e-mail, Dr. Tadeu, perguntando que tipo de lifting que eu tinha feito com o senhor. E claro que eu respondi que eu não fiz lifting nenhum. O que eu fiz foi o Universal Peel, que tem um efeito lifting, não é? Qual é a diferença entre um lifting e o Universal Peel ou o Fenol 80%? Aí seria... Nós temos os peelings. Tá. O Universal Peel é um peeling de fenol. Tá, que é o que eu fiz. Exatamente. O exoderme, ou o Fenol 88, é um peeling de fenol. Então todos são peelings químicos. Tá. Eu faço aqui peeling de ácido glicólico, que é um peeling superficial. O Universal Peel, que pode ser superficial, médio ou profundo. Se faz também o peeling de fenol profundo, que é o exoderme. Então são peeling. O que é o peeling? É um ataque à pele. Tá, o meu que eu fiz é o Universal Peel médio, não é? Médio, eu fiz duas vezes. Então assim, o peeling é um ataque à pele. Quando eu passo uma toalha no meu rosto, eu estou fazendo um peeling. Tá. Ultra superficial, por quê? Porque eu estou tirando uma toalha felpuda, eu estou tirando células mortas. Claro. Quando eu passo um aparelhinho que eu tenho aqui que se chama, que faz peeling de diamante, são partículas que são jogadas contra o rosto para produzir uma descamação. Isto é um peeling. Peeling é descamar, descascar a pele. E aí nós temos os peelings de diversas profundidades, de diversas intensidades. Agora, lifting significa levantar. Tá? Então, eu posso ter um lifting cirúrgico, onde eu vou cortar a pele, puxar a pele e diminuir a quantidade de pele. Mas aí tem que ter corte. Aí tem que ter corte. Isto é um lifting cirúrgico. Existem alguns peelings, por exemplo, o fenol exoderme, que é o fenol 88, que é o mais profundo dos peelings, que devido à intensidade, ele tem efeito lifting. Ele encolhe a pele e faz um levantamento da pele. Claro. Então, é um peeling com efeito lift, mas ele não é um lift. Sim, porque ele não tem corte. Não precisa ter corte. Lift é levantar. Se eu puxar um fio, eu estou fazendo um lifting também. Sim. Estou fazendo um lifting com fio. Ah, então dá para fazer o lifting com fio também. Dá para fazer o lifting com fio. Esses fios todos de sustentação, eles fazem lifting. Eles fazem o lift com o fio. Quando eu puxo um fio de sobrancelha, eu estou levantando a sobrancelha através de um fio de seda. Ah, então existem várias maneiras de fazer o lifting. Exatamente. Então, este lifting tradicional é o lifting cirúrgico. Tá. Todos os cirurgiões plásticos fazem, praticamente todas as mulheres um dia no mundo, um dia na vida vão fazer, que é puxar a pele e diminuir o tamanho da pele. Tá. Isso é lifting cirúrgico. Mas o lifting é levantamento. Qual é a forma de levantamento? Eu posso levantar com peeling, eu posso levantar com fio, eu posso levantar com cirurgia. Então, essa realmente é a diferença. Agora, já que nós estamos em assunto peelings... Sim, porque tem pessoas que não gostam de se submeter a uma cirurgia. Exatamente. Eu diria assim, estamos falando de peelings. Então, vamos falar de todos que nós fazemos. Eu gosto muito do peeling de ácido glicólico. Porque ele é um peeling sequencial também, que nem o Universal. Eu vou passar com um pincelzinho o ácido glicólico no rosto e vou repetir a semana que vem, vou repetir, às vezes posso repetir 5, 6, 7, 8, 10 vezes. E cada vez que eu faço, eu trago uma qualidade a mais para a pele. E ele dá também um efeito lifting? Ele dá também um pequeno efeito lifting. Então é um peeling muito simples, muito eu diria muito barato em comparação com os outros. Muito simples, que faz, vai embora e volta semana que vem, continua o trabalho. Não escama, a descamação é muito lenta. Então esse é o peeling mais fraco que eu faço. É para manter um peeling de manutenção de qualidade de pele. São peelings com ácido glicólico. Isso é indicado para que idade? Para qualquer idade. Depende da qualidade da pele. Exatamente. Tá. É um peeling que abre a pele também. Eu posso abrir, fazer que ele vai tirar todas as células mortas para utilizar ativos, pra, por exemplo, para fazer despigmentação. Claro. Quando a pessoa tem manchas. Então, é um tratamento conjunto de ácido glicólico com despigmentantes. Claro. Bom, logo depois desse, nós temos o peeling de ácido tricloroacético, que pode ser utilizado em qualquer parte do corpo, mãos, colo, abdômen, quando eu quero fazer uma descamação. Uma mulher, depois da gestação, que fica muitas vezes com preto, aquele risco preto, a gente faz um peeling de ácido tricloroacético, usando um despigmentante, aquele risco sai e melhora a claridade, aquele craquelado da pele do abdômen, melhora muito. Na sequência nós temos o Universal Peel, que é o peeling, que foi o peeling que tu fizeste. Eu fiz. Que dá um médio, ele pode ser superficial, médio e profundo, dependendo do número de vezes que ele é feito. Uma vez é superficial, duas vezes é médio. Isso quem decide é o senhor ou é a cliente? Não, quem decide, a gente decide obviamente em conjunto, mas a decisão técnica é minha. Claro. Não adianta uma pessoa vir, eu quero fazer um peeling de fenol profundo, mas eu não tenho rugas. Bom, eu não posso fazer um peeling de fenol profundo para quem não tem ruga, porque ele é específico para tirar ruga. Eu te perguntei isso porque tu sabe como é que é mulher, né? A gente chega e já quer o máximo, eu faço sempre uma avaliação. Tá. Esta avaliação, ela só vai ser onerada, só vai ser cobrada se a paciente fizer o peeling. Ah, então essa avaliação não tem custo nenhum? Não tem custo nenhum, a avaliação para o tratamento. Obviamente, quando fizer o peeling, estará embutida no valor do... Se não fizer, ela vai embora e não paga nada. E doutor Tadeu, me diz uma coisa, e a pessoa assim, ó, qual que mais teria resultado na sua opinião? Quando eu tenho muita ruga e alguma flacidez, tem que ser fenol profundo, seria o exoderme. Tá. Quando eu tenho menos rugas e pouca flacidez, porque o Universal Peel eu não vou fazer em alguém... que precisa resolver a flacidez. Claro. Então eu utilizo quando tem pouca flacidez e rugas médias, ou só para melhorar a qualidade da pele. Ou no caso de fazer um lifting, como foi a pergunta da pessoa. Aí para fazer um lifting teria que ser, na realidade, o fenol profundo, que também vai depender o lifting de quanto este fenol produz. Sim, mas no caso, se a pessoa vem aqui e o senhor vê que não tem muita ruga, que não seria o caso de um fenol 88%, daí também dá para fazer o uso de fios. Exatamente, mas tudo depende de uma avaliação. Claro. Tem que ver se ali naquele lugar onde o paciente tem o problema, é possível colocar um fio. Não, eu adorei saber que isso não tem custo, essa avaliação. Então a gente pode vir aqui consultar com o senhor para ver o que é mais adequado. Exatamente. Isso é uma avaliação para tratamento. Perfeito. Se fizer, paga. Se não fizer, obviamente. Cada caso é um caso, não é? Exatamente. Cada caso. Às vezes o cliente chega aqui com desejo de fazer um determinado procedimento que não é possível. Claro. Se não é possível, eu vou dizer, isto não é possível. Quem sabe a gente faz uma outra coisa que esteja adequada ao seu problema. Sim, a expectativa da pessoa também. Exatamente. Né? Pois é, o Dr. Tadeu Martins atende aqui na Mesoclínica, a Mesoclínica que fica na Américo Vespúcio, número 27, bairro Higienópolis. E a gente adora vir aqui fazer consulta, porque a gente aprende tanto com o Dr. Tadeu que vocês não têm noção. E tudo de uma maneira leve e onde... Eu sou uma pessoa muito assustada com as coisas, assim, quando se trata de saúde, de médico. E aqui, gente, é muito tranquilo. Doutor Tadeu, muito obrigada e até semana que vem. Ai, meu Deus.